Seja bem-vinda, seja bem-vindo a mais uma aula de matemática aqui comigo. Sou o professor Alexandre dos Santos. E o que teremos na nossa aula? A nossa aula de número 33, o objeto de conhecimento, equação polinomial de segundo grau do tipo ax ao quadrado igual a b. E o detalhamento, resolução e elaboração com e sem uso de tecnologias. Problemas que possam ser representados por equações polinomiais de segundo grau do tipo ax ao quadrado igual a b. Muito bem, vimos aí o objeto de conhecimento e o detalhamento da nossa aula. Vamos lá. Tudo bem? Então, nesta sessão, exploraremos algumas aplicações práticas das equações polinomiais de segundo grau, do tipo, né, ax ao quadrado igual a b, em diferentes contextos do mundo real. Então, nós temos aqui aplicações práticas, e aí nós temos que entender um pouco o que são equações polinomiais de segundo grau. Tem um grau, né? Aqui no polinômio da nossa equação. Como é que é o grau? Você vai olhar para a letra, né? Aqui, ó. Nós temos o x e ele tem um expoente. Vou reescrever aqui. Ax ao quadrado igual a b. Nós temos aqui a letra A, a letra x e a letra b. Sendo que A e B nós chamamos de coeficientes. E a nossa variável aqui é x. E ele tem um expoente, que é o 2. Nós sabemos que quando o expoente é 2, nós falamos, ah, o quadrado elevado ao quadrado. Não é mesmo? E ele vem dessa relação geométrica do quadrado. O quadrado, ele é um quadrilátero, né? E ele possui todos os seus lados com medidas iguais, medidas congruentes, né? Então, se eu falo que o lado do quadrado é x, né? Todos os lados são x. E se nós pensarmos aqui na área desse quadrado, a gente vai multiplicar x vezes x, que é igual a x ao quadrado. Né? Vem aqui do quadrado. Muito bem. A equação polinomial do segundo grau, ou equação quadrática, é uma expressão matemática que pode ser representada na forma geral. Tá? Ax ao quadrado mais bx mais c igual a zero. Então vamos entender aqui, porque nós temos bastante letrinhas, né? Nós temos aí a letra A, B e C, tá? Que serão os nossos coeficientes, e nós temos aí a nossa variável x. Então, olha só aqui, x é a variável desconhecida. A, B e C são coeficientes constantes, tá? E aí diz assim, ó, com A diferente de zero, tá? Por que que está dizendo que o A é diferente de zero? Porque se nós colocarmos aqui, ó, um zero no lugar do A, ó, vai ficar 0x ao quadrado mais bx mais c igual a zero. O que que vai acontecer com esse zero aqui que está multiplicando, que está no lugar do a? Se o a for zero, ó, zero que multiplica x ao quadrado, isso aqui vai dar zero. E nós teremos somente, ó, mais, né, bx mais c igual a zero, tá? Então isso aqui não vai mais aparecer. Temos bx mais c igual a zero. Não temos mais o
x ao quadrado, porque o seu coeficiente, que é aquele número que vai estar multiplicando ele, é zero. Então, não tem x ao quadrado. Então, ele não é uma função, olha só o expoente do x, é 1. Então, ele é uma equação polinomial do primeiro grau agora. Não mais quadrática, não mais do segundo grau. Então, por isso que o A, tá, tem que ser diferente de zero. O B e o C podem, tá, ser igual a zero, não tem problema. Mas o A, nós vimos aí que se ele for zero, nós não teremos mais uma equação polinomial do segundo grau. Outra coisa, o AX ao quadrado, então, é o termo quadrático, né, que é ele que vai dar o nome aqui, ó, né, para a nossa equação. É ele que vai determinar aí o grau desse polinômio. Aí nós temos BX, é o termo linear, né, nós vimos aqui, ó. Se nós tirarmos o ax ao quadrado, né? Aqui, ó, bx mais c. Então, nós temos aqui uma de primeiro grau que é linear. E o c nós chamamos aí de o termo independente, tá? Que é uma... Nós temos vários exemplos, né, aí na nossa... que envolve as equações polinomiais do segundo grau. E nós já veremos um desses exemplos. Olha só aqui comigo, ó. Lançamento aí de... Aqui está saindo aqui um foguete, né? Aeroespacial, que já vem lá da década de 60, né? Primeira vez aí que o homem foi à Lua. Então... nós temos aí o lançamento de um foguete. O que que isso tem a ver com a nossa aula falando de equações polinomiais do segundo grau? Porque nós veremos agora alguns exemplos, tá? E eu trouxe um exemplo que tem tudo a ver. Vamos lá. Olha só. Então, na física, nós temos aí o lançamento de um de projétil. Imagine que estamos estudando o lançamento de um projétil. A altura H do projétil, tá? Então, olha só. Nós, na leitura aqui, nós já vimos que o H está representando a altura, tá, do projétil, tá bom? Então, ela tem uma relação aqui com ao tempo. Aí, o que, que nós vamos representar o tempo? Com outra letrinha. O T, T de tempo, né? Ah, professor, mas por que que o altura não ficou a letra A? Que é o início aqui de altura, a primeira letra, né? A inicial aqui. Porque normalmente, tá? Isso já tá... é muito usual que se utilize a letra H em altura, tá? Nós veremos aí em geometria, então já vão se habituando a usar o H para representar a altura, né? Nós já veremos aqui, ó, que porque o A, né, ele é muito utilizado, ainda mais que nós vimos que a nossa AX ao quadrado, né, igual a B. Nós vimos agora, né, essa forma aqui de uma equação polinomial do segundo grau, que ela não está completa, né, porque ela não tem o C. Então, aqui foi utilizado o A é o coeficiente do X. Vejam que, por isso que, normalmente, né, a gente não utiliza o A para a altura, tá? Então, H, tá bom? Então, temos aqui o H e temos o T para tempo. H para altura, T para tempo. Então, pode ser modelada pela equação. E aí, nós temos uma equação. Então, a altura... que nós já sabemos aqui que é H, vai ser igual a AT ao quadrado mais B. Tá? Onde A e B são constantes. Problema. Nós vamos analisar um problema agora. Um probleminha. Se um projétil é lançado de uma altura inicial de B metros,
com uma aceleração constante A. Como podemos determinar o tempo que levará para o projétil atingir o solo? Então vamos modelar esse problema. Nós estamos estudando, né, uma equação polinomial quadrática, né, do segundo grau, ax² igual a b. E vejam que aqui nós temos muito parecido, porque a nossa equação para encontrarmos a altura, né, é igual a h igual, né, igual a at ao quadrado mais b. E agora, professor, por que foi colocado esse zero aqui? Ó. A gente vai querer saber o tempo que levará para o projétil atingir o solo. Quando o projétil atinge o solo, né, qual é a altura que nós iremos considerar, né? Quando ele atinge o solo, né, vai estar na altura igual a zero. Ok? Então, altura zero. A interpretação do problema. Encontrar T nos dará o tempo que leva para o projétil atingir o solo. Vimos que nós colocamos agora, ó, sendo que é zero, né, nós temos aqui, ó, AT ao quadrado mais B igual a zero, tá? Se eu quero deixar só o AT ao quadrado desse lado, né, ó, para ficar, nós conseguimos aí visualizar o nosso formato, ó. E aí o mais B, né, que ele vá para o outro membro, é como se nós tivéssemos subtraído B desse lado e B desse lado, né? E como é que nós falamos aqui? Se ele está somando desse lado, a gente passa para o outro lado subtraindo menos B, tá? Muito bem. Vamos para uma situação, um problema aqui. Um projétil é lançado verticalmente para cima com uma velocidade inicial de 20 metros por segundo. O alcance máximo do projétil, considerando a aceleração devido à gravidade, é igual, né? A gravidade aqui está sendo considerada 9,8 metros por segundo ao quadrado, tá? Pode ser modelado pela equação. E aí nós temos a nossa equação. H de T é igual a menos 4,9T ao quadrado mais 20T. Onde H é a altura em metros e T é o tempo em segundos. Olha a pergunta. Qual é o tempo de voo do projétil? Ou seja, por quanto tempo o projétil está no ar? E aí agora com os nossos conhecimentos de equação polinomial aí do segundo grau, então nós vamos substituir por zero, né, os tempos em que a altura é zero. Então nós vamos colocar aqui zero no lugar do h de t. E aí nós temos a nossa equação, tá? Então ficou do segundo membro menos 4,9t ao quadrado mais 20t, ou nós podemos deixar ela desse lado aqui também, no primeiro membro, que fica visualmente melhor, né? Então a nossa equação ficou menos 4,9t ao quadrado mais 20t igual a zero. Agora, como que nós vamos resolver? Nós vamos, então, ó,
fatorar a equação, encontrar os valores de t. Vamos entender o que que aconteceu aqui. Lembra que nós estávamos falando da multiplicação em relação a uma soma, uma subtração? Quando nós temos assim 3 que multiplica 2 mais 2x. Nós fizemos várias vezes essas contas. Essa multiplicação, ela é distributiva, né? Ó, quando temos uma soma ou uma subtração desse lado, ó, pode ser assim, 2 que multiplica 2 menos y, né? Como é que resolve? O 3 vai multiplicar o 2, que vai dar 6, mais... E o 3 vai multiplicar o 2x, que é 6x. E aqui também, ó. Então, quando temos soma e subtração, e aqui temos multiplicação. Temos um número multiplicando todos eles. Então, ele vai multiplicar o 2, 2 vezes 2 é 4, menos... E o 2 também vai multiplicar o menos y, tá? E fica menos 2y. Aplicamos aqui o que nós chamamos da distributiva. Então, aqui nós vamos pensar o mesmo que lá, né? Ó, é o inverso agora. O t, ele tanto que está multiplicando t ao quadrado, como está multiplicando aqui. Ele aparece nas duas, né? Nos dois monômios. Então, nós temos aqui, ó, isso é o mesmo, tá? Que t que multiplica menos 4,9t, t que multiplica menos 4,9t mais 20. Vejam aqui, ó, quando nós multiplicamos t vezes menos 4,9t, nós temos menos 9t ao quadrado. T que multiplica 20, 20t. Fácil, né? Muito bem. E isso vai nos permitir, ó, separarmos aqui, ó. Nós já temos, então, ó, t igual a zero. Por quê? Ó, t menos 4,9. T mais 20 igual a zero. O t está multiplicando. Ele pode passar para o outro lado dividindo. Quando ele passa para cá dividindo, né, que nós dividimos aqui tudo por t, ó, corta. Zero dividido por t é o próprio zero. Tá? Isso aqui vai dar o próprio zero. Então, a gente pode reescrever essa equação, menos 4,9t mais 20 igual a zero. E agora nós temos uma equação somente com t. E a outra, né? Ó, tanto que eu posso fazer também, dividir tudo isso por isso. E nós teremos, então, a outra equação, t é zero. Tá? Então, já temos uma resposta, um dos valores, e agora basta encontrarmos o outro valor de t. Ok? Vamos lá. Então, desenvolvendo aqui, ó, menos 4,9t mais 20, esse 20 passa para o outro lado da equação, vai ficar menos 20. Menos 4,9t está multiplicando, vai passar para o outro lado, dividindo. E aqui nós vamos arredondar. Menos 20 dividido por menos 4,9. Vamos considerar aqui praticamente 5. Então, nós temos aqui menos 20 dividido por 5, arredondando. Isso vai dar por menos 5. Né? Ó, a gente pode escrever dessa forma aqui. E aqui lembrando que nós fizemos o arredondamento.
Isso, então, é aproximadamente 4. Por que 4, professor? Porque aqui são dois números negativos, tá? Quando você divide ou multiplica números que têm o mesmo sinal, vai dar sempre positivo, tá? Se aqui tivesse um mais, ia dar negativo. Se esse aqui fosse mais, também ia dar negativo, porque os sinais seriam diferentes. Então, nós já temos aqui o tempo de 4 e um tempo de 0. Vamos descartar o tempo 0, o tempo de voo, né? Então, é de 4 segundos, aproximadamente, tá? Porque nós fizemos esse arredondamento aqui. Muito bem. Ó, vamos voltar rapidinho aqui, ó. Voltar aqui no nosso probleminha. Então, ó, esse lançamento, né, vertical, ele já estava modelado, né, com a nossa equação H de T igual a menos 4,9T ao quadrado mais 20T, tá? O que que nós fizemos? Colocamos igual a zero, tá? Quando é que o T, esse tempo aqui, né? Ele vai... Quais são os valores que eles vão assumir aqui, quais que nós vamos colocar, onde que o tempo será zero, né? A altura será zero. Nosso T é o tempo. É a nossa, aqui nós temos o H de T, que é a nossa altura em relação ao tempo. Ó, ele vai ser zero quando ele sair e quando ele voltar, né? Ó, ele sai com zero e depois, em 4 segundos, ele zera de novo a altura. Então, é isso que nós descobrimos. Mas para descobrirmos, né, nós aqui colocamos o zero na altura e nós vimos os dois valores dos tempos em que esse projétil estava na altura zero. Vamos entender o que aconteceu. Ele saiu aqui da altura zero num tempo. Esse tempo aqui foi o começo, então o tempo é zero. Aí ele demorou aqui 4 segundos e voltou para o chão, né? Pronto, para o solo. Agora, voltando para o solo, de novo, altura zero. Foi isso que aconteceu. Vimos aí a importância, né, da nossa modelagem matemática e de uma equação polinomial do segundo grau. Fizemos a nossa continha, tá? Lembramos aqui a distributividade, né? Então, aqui nós fizemos a fatoração da nossa equação e chegamos no resultado. Bem, agora nós iremos verificar esse exemplo aqui falando de finanças. Uma pessoa investe uma quantia P de dinheiro a uma taxa de juros composta de 5% ao ano. O montante acumulado após T anos pode ser modelado pela equação. Aí nós temos mais uma equação aqui. AT é igual a quantidade P de dinheiro, né, ó, que foi investida, que multiplica 1 mais 0,05 e o expoente T, tempo. Aí tem uma pergunta: se a pessoa investir R$1.000, quanto dinheiro ela terá depois de 10 anos? Tá?
Então, o que que essa equação nos permite, né? Nós já temos uma equação. Aqui é o valor inicial, né? E o que que é, né? Ó, a gente botou aqui 1 mais essa taxa de juros. E aí, o que que a gente vai lembrar, ó? 5%, né, ao ano. E aqui está perguntando quantos anos. Bem, aqui nós temos 0,05, né? E de onde que veio? 5% é igual a 5, deixa eu colocar aqui embaixo, ó. 5%. Uhum. 5%, vamos lembrar de porcentagem. 5 centésimos. Lembram disso? Vamos verificar aqui comigo, ó. Então, vejam que na matemática, né, nós estamos estudando as equações. E aí vem um problema onde nós vamos utilizar a equação, mas ao mesmo tempo nós também utilizamos aqueles conhecimentos anteriores, no caso aqui da porcentagem. O que que é o porcento, né? O que que é 5%? É 5%. Então, essa aqui é uma maneira de representar a porcentagem. Essa aqui é a maneira de representarmos na forma de fração, 5 de 100. 5 dividido por 100. 5 centésimos. 5%. Tá? E também tem a forma decimal, porque ó, quando nós fazemos a leitura desse número, nós já lembramos lá o que é o 5%, né? Dos décimos, centésimos, acompanhe aqui comigo. Isso é igual a 0,05. Aqui são os décimos e aqui os centésimos. Né? Ó, 5, o que é aqui? 5 décimos. Né? Quando eu coloco aqui, 5 centésimos. Tá? É o 5 dividido por 100. Tá? 0,05. Duas casinhas depois da vírgula, dois zeros aqui. Tem essa relação também, tá? Muito bem. Então, por isso que nós temos o 0,05 nessa equação que já está modelada, tá? Nós não nos preocupamos aí como é que ela surgiu. Ela já está modelada aqui. Daí basta substituirmos no lugar do t por 10. Né? Por que 10? Porque o tempo aqui que foi pedido de 10 anos. Tá? E aí substituindo, tá? Nesses casos aqui, vai ficar 1,05. Elevado a 10. Nós já vimos, né, nas nossas aulas, o que que seria isso? Seria 1,05 vezes 1,05. Quantas vezes, né? Ele vai se repetir aqui 10 vezes. O que que nós fazemos? Utilizamos aí a calculadora, tá? E aí nós vamos chegar nesse resultado aqui. Então, basta multiplicarmos aqui, ó, 1.000 vezes 1,62. 889, tá? Considerei aqui 5 casas, porque quando multiplicamos por 1.000, chegamos ao resultado de 1.628,89. Então, a pessoa terá 1.628,89. Então, nós vimos, então, né, alguns casos envolvendo as equações, vimos o caso envolvendo a equação polinomial do segundo grau, né, um lançamento de um projeto. Entendemos toda aquela situação e espero que vocês tenham compreendido, entendido e até a próxima.